Corolla, vou fazer a instalação do sistema USB. Esse carro não vem com entrada USB. Na parte de trás eu vou mostrar que não tem. Aí eu instalo o sistema agora, que ele ativa a função USB e aparece tudo aqui no display. Olha aí como é que ficou. Aqui tá tocando é o disco CD. Se eu apertar aqui, vai para a rádio. Aqui tá colocado o USB com entrada auxiliar, o FM e novamente CD, apertou, entra o USB. Entrada USB e entrada auxiliar. Você muda para o CD, muda. E eu cliquei aqui, vai para o CD, cliquei novamente. Agora vai pro pendrive, ó, tocando. Muda de pasta.